Eu amo praticar esportes, ter uma rotina mais ativa, sem abrir mão daquele tempo pra cuidar de mim. E se tem uma coisa que eu aprendi com o tempo, é a importância da hidratação no meu dia a dia. E a hidratação vem de todos os lados. Hidratação vai além de beber água e pode estar até dentro da geladeira. Essa dica eu aprendi com a Garnier. Deixar o hidratante toque seco dentro da geladeira já é o meu hack favorito de skincare. É hidratante, é refrescante. 48 horas de hidratação e 8 horas de pele sequinha, né? Não é qualquer coisa. É performance. E performance importa. Experimenta aí e depois me conta. Ah, e não esquece de marcar a Garnier. A gente tá doido pra saber o que vocês acharam também. Só cuidado com as temperaturas abaixo de 4 graus e bora se cuidar.